Alô, alô! Boa tarde. Aqui quem fala é Félix Raffetti, mais conhecido do nome do chef Sam. Sam é o nome que utiliza em francês. Mama África existe porque eu falo de vocês, do meu continente, de onde eu venho, de minha cultura, de minha gastronomia. Por isso, meu sonho sempre foi de criar Mama África. Nasci em Camarões, decidi em anos 2000 para ir. Conhecer o mundo, conhecer a Europa. Peguei o meu ônibus para falar que eu vou na Europa. Então, muita gente em Camarões vai sair da capital onde eu vou, até a Europa. Aí, peguei meu primeiro ônibus, não, peguei o trem, do trem de Yaoundé a Ngaoundé. De Ngaoundé, peguei o ônibus até Garoua. De Garoua, saí o país Tchad, do Tchad, Mali, Nigéria, Algéria, Marrocos, até a fronteira com Espanha. Mas aí vi tantas coisas no caminho que eu decidi voltar para a África. Falei, não, para mim não consigo superar a ma crueldade, sofrimento muito esses vulnerável. Cheguei em Dakar, fui pegar conhecimento de circuito que levava a gente até a América. Para mim, América, quando a gente fala América, a gente fala América do Norte, ou é isso? América, América mesmo. A gente não distinguia, eu não distinguia porque tinha América Central, América do Sul, América do Norte, tudo isso aqui. Mas América é de Barack Obama. Aí peguei o ônibus, peguei o barco, chegou o barco, a pessoa do barco fala que ah, você chegou em América. Aí saímos, viu luz, viu já muitas peles brancas. Onde estamos? Rosário, Argentina. Eu falei, é que, bom, para mim já Argentina, é muito que nunca sonhava chegar na Argentina. Me querer na Argentina um tempo. Um dia, sempre meu sonho foi de falar de minha cultura, de minha gastronomia. Aí decidi, então, cheguei no Brasil. Quando eu cheguei no Brasil, eu conheci minha mulher. Eu fiz muito outro comércio, não deu certo. Fiz venda, fui na Europa, viajei para a Europa, viajei para assim, para a China, todos os lugares, mas não deu certo. Em 2016, decidi a criar Mama África, montei Mama África, sem saber cozinhar. Quando eu montei Mama África, eu não devia cozinhar, mas tem outra pessoa que devia cozinhar no meu lugar. Eu devia ser administrador do restaurante. Mas ninguém quis assumir, porque não tinha lucro. Ninguém queria perder o tempo, porque ninguém dava confiança. Ninguém veio andar a coisa. Aí peguei aí, entrei na cozinha, começou a batalhar. Mama África, parmi o quê? O pedaço da África de São Paulo. Então, quando você entra no restaurante, você não está mais no Brasil. Então, da porta para dentro é África, da porta para fora é Brasil. Aqui nessa casa, eu sou cozinheiro, eu sou recepcionista, eu sou tudo. Eu tenho meu braço direito, minha esposa com quem trabalhamos junto. Mas aqui, tudo é feito para mim. Entendeu? No começo, nem sabia cozinhar. Quando eu comecei a montar meu restaurante, todo dia chamava minha família, minha mãe. Ah, mãe, como faz este prato? Eu chamava assim, como faz este prato? Mas hoje, eu sou seguro que eu encontrei meu caminho certo. O que eu quero fazer para o resto da minha vida? Cozinhar para vocês. Vem comer minha comida. Vem bater no papo com o chef Sam. Tamo junto, estupendo, né?